raiva para esses dias está gritando: santidade. Grandes homens de Deus caíram e construíram grandes impérios, mas caíram. Por quê? Adultério, roubo, mentira, engano, manipulação. Um homem santo hoje é mais importante que o presidente da república. Armas espirituais, querido, para esses dias são mais importantes do que 1 milhão na conta. Sabe por quê? Porque 1 milhão na conta não paga a luta que o diabo tem contra a sua vida, mas uma espada bem afiada dissipa as trevas.